Mas eu quero falar
pessoa à toa, vencer na vida. Aí, o tio cresce e você embora. E a gente envelhece e fica esquecido. É quando você já não tiver mais valor, quando você a gente não pode mais nada. Mas quer saber? A gente tem. A gente tem muito valor. A gente tem muito amor. A gente é muito forte. E temos sonhos. Depois eu que sou burro, né? Depois eu que sou burro. É.
você vai conversar através da comunicação com o além. Você quer me matar? Pô, depois eu te socorro? Sim! Confie em mim que é sucesso. É sucesso. É sucesso. Pode confiar em mim. Ricardo, eu vou te aprontar. Aprontar você sempre apronta. Vem cá que é sucesso. Vamos lá. Dinheiro pra comprar carne não tem, mas compra a buzininha, da copa, isso aqui é dinheiro. Isso aqui eu achei. Achou? É. Deve ser na casa de alguém, que mora lá no shopping de mar. Se a vida for isso, pacote, eu deixo ela em qualquer prateleira.
a essência se perdendo, silenciando nossos queridos, nossos sonhos, nós mesmos. Para no final ser para quem? Ser o que é ou ser o que gostaríamos que nós fôssemos? Porque hoje nós falamos lá que não estamos nenhum. O caixão que nos carrega é apenas um. E do último ao fundo, a só. Agora eu vou descer pro
mal para uma jovem donzela, com uma senhora e para uma delegacia de polícia, né? Claro, jovem, linda, donzela, quase como a rainha da Inglaterra, não é? Ah, é, é isso mesmo, é direitinho, sabe? Por hoje, pai. Eu tô indo embora aqui na minha casa. Tchau. Não valeu nem alface. Depois que ele não sabe trabalhar sou eu, né? Ah, ah, sei! Você tem as ideias maravilhosas e eu que vejo na tarada. E agora, o que, que a gente faz? É, trabalha como sempre, né? Ah, me ajuda a recolher essas coisas, é. Então. Não sei nem onde o Elber comprou essa toalha aqui, que tá rasgando. Deve ser no brechó. Na brechó é só roupa bonita. Deixa as cabeças. Ponteiro, doutora. Ponteiro do relógio decidiu correr. Mas tudo bem, eu fui avisada. Como que pode? Num dia, a gente chama fotos sem nada, sem texto. E no outro, a gente é esquecido. Eu vivi uma vida cheia de falsos passarinhos. E agora, quando eu tô prestes a passar por aquele caminho, que eu percebo como que a vida é curta, sabe? Olha isso aqui. É, eu sinto muito, Paulo. A vida tem realmente dessas surpresas desagradáveis. Bom, eu acredito que com esse diagnóstico você deveria procurar um tratamento. Não. Não, doutor. O médico já disse. Já avançou pro meu corpo todo. Vai ser bem pior eu ficar deitada numa cama de hospital. Seria tão ruim como se eu tivesse vivido todo esse tempo atrás de uma tela de celular, como eu vivi, sabe? Só vai prolongar o meu sofrimento. Eu sempre vivi pra mostrar pros outros, né? E agora eu tenho muito pouco tempo de vida. Não vai adiantar fazer tratamento nenhum, já é muito tarde pra isso. Então, não há uma forma de reverter essa situação? Eu, como sua psicóloga, eu posso ir com você. Eu vou te acompanhar, vamos? Doutora. Vamos buscar. A reversão, ela já aconteceu, sabe? A reversão, ela já aconteceu. O meu corpo, ele pode até querer sair de si. Talvez viajar para outra órbita, sabe? Mas não adianta. Quando eu tiver que partir, eu vou ter que partir. Eu posso fazer o quê? Sabe? Eu queria sair voando por aí. Que nem um pássaro, que nem uma borboleta, sabe? Eu queria ter aproveitado mais o tempo. Eu queria passear mais. Eu queria poder ir no parque e olhar as crianças brincando. Eu queria olhar no olho das pessoas que estão tão apaixonadas. Eu queria poder sair com os meus amigos. Eu queria poder ir de qualquer coisa, sabe? Eu queria ir à toa. Eu queria ser tão feliz. Eu queria apreciar uma noite bonita, ver aquelas estrelas lá no céu. Eu podia ter aproveitado tanto esse momento. Mas o que adianta? Não tem mais tempo. E agora o que de fato você quer fazer, Ana? Não ter sido refém do achismo de ninguém, sabe? Viver pra agradar alguém. Eu perdi tanto tempo. Vivendo. Pra quê? Agradando quem exatamente? Mas. Chegou a hora, né?
de eu passar por aquele caminho. Todo mundo aqui me deu aqui passar. E eu só queria um pouco mais de tempo para curtir as coisas boas aqui. Porque enquanto a gente está lá sofrendo, tem tanta coisa boa que a gente deixa para trás. Aproveitar os lindos detalhes da vida, sabe? Tanta coisa bonita. Muita coisa boa. Eu vejo que ela está contando. Não há nada que eu possa fazer. Porque agora você realmente está decidida. Mas eu fico preocupada com ela. Preocupada de quando o seu corpo perder a força, de quando ele começar a ceder e. Sabe? Doutora, a gente passa tanto tempo da nossa vida com medo, sabe? Quando a gente cai no útero da nossa mãe. A gente já sofre. Eu vivi a minha vida inteira escondendo. Mas o que exatamente? Ninguém vai sair ileso dessa vida. Não é mesmo? Ninguém sai virgem disso tudo. Eu passei muito tempo escondendo das coisas. E agora? Agora eu quero passar por essa metamorfose linda que eu descobri. Eu quero virar uma borboleta. E eu quero sair por aí. Nesse vasto mundo desconhecido. É realmente muito bonito, Alma, mas você não acha muito arriscado agora? Doutora, a gente está aqui o tempo todo. O tempo inteiro a gente está passando por tanta coisa ruim. E se a gente parar só um pouquinho para pensar nas coisas, sabe? Se a gente parar um minuto para olhar as pequenas coisas que a gente encontra por essa vida. Por que se esconder tanto? Não tem sentido isso tudo. O que isso vai significar pra você agora? Isso aqui. Esse resultado, ele me fez perceber que eu já estava morta há muito tempo. Quando você vive em prol de agradar alguém nesse mundo, você já está morto. E eu vivi a minha vida inteira tentando agradar todo mundo. E eu esqueci de poder me enxergar, de poder me ver por mim. E agora? Agora que não me resta mais tempo, eu queria me ver de verdade, sabe? Eu não queria pensar nos achismos de outras pessoas. Muito menos viver para agradar alguém. Eu queria viver por viver, sabe? Viver para ser feliz. E é isso que eu queria. E é isso que eu descobri com esses anos. E agora eu entendo, doutora. De verdade. Eu entendo que tudo está dando certo. E tudo tinha que ser dessa forma. Porque agora, tudo. Eu quero que todos vocês tudo está seguindo. Como de fato que é a minha Vamos dançar! Vamos aí! Dançar o quê?
negócio aí. Eu não sei quem é mais doida. Se só eu ter vindo aqui ver isso, ou se é tu que tem me convidado. E eu? Vou lançar isso não. Ó, amor de vergonha. Ah, quanta gente olhando pra gente. Vou nada. Quero que o meu dinheiro. Eu todo dia. Opa!
tem alguma ideia. É, ideias infelizes e a gente não conseguiu sair do lugar nenhum. Continuamos pobres e feios. Feio diga com você, porque eu sou livre. É, e nem herança também. Aquela carta não tinha nada escrito. Ah, eu acho que o zóio aqui não vi nada, não vi nenhuma cifra, não vi nada. E você sabe ler? Lógico que sei. Sabe, só que eu não sei ler chinês. Aí a carta estava em chinês, a carta era na China. Ó, é a carta da sua tia. Vou ler pra você. Querido Samuel, espero que a Alessia esteja viva comigo, pois o seu desejo eu nunca mais poderia dizer que nem tanto saudade de vocês. Lembrem quando você era criança, você gostava de brincar. Brincava com seus amigos na rua, vinha todos os dias e eu te dava tudo. Depois você assistia com os desenhos naquela TV velha.
Eu não sei porque ela não. Ô, filha! Ó! A senhora ficou louca de vez? Entrasse se bateu, tava gravando, eu tive que pausar por causa da senhora. Tá bom, filha, mas não precisa ficar nervosa por causa disso, não, não fico mal. Eu vi aqui pra que mostrar o vestidinho que eu comprei lá na loja da Dona Edvalda. Que é isso, mãe? Ô, filha, meu vestido que eu comprei pra ir na sua formatura. Aonde a senhora pensa que vai comprar por desse, hein, mãe? Isso aqui não serve nem pra pano de chão. A senhora que vive outro planeta só pode. Você vai na minha formatura? Pra começo de conversa, quem disse que eu quero que a senhora vá na minha formatura? Tá aí, falei. Não queria falar desse jeito, mas a senhora força a barra, né? Não é pano de chão não, Maria. É o que deu pra eu comprar com o dinheiro que eu tenho. Não é chique, mas é bom. E eu comprei pra minha formatura. E depois tem mais uma coisa. Eu acho que o mais importante de tudo não é o vestido. É eu estar lá. Vem você receber o seu diploma, se formar, porque ele sempre foi meu maior sonho. Mãe, a senhora cansa a minha beleza com esse seu discursinho de sempre. Olha pra mim. Linda, inteligente, youtuber. Você acha que eu vou deixar a senhora ir na minha formatura com esse seu jeito? Que jeito, Maria? Cafona. A senhora é cafona. É brega, estranha e velha. Cara, muitas das minhas amigas são tão bem arrumadas, donas de empresas. E a senhora? Uma faxineira. Que usa umas roupas tudo estranha. Que fala tudo errado. Se não tá claro pra senhora, eu digo com todas as letras. Eu não quero que a senhora vá na minha formatura, você me entendeu? Entendi. Eu? Quer dizer que você tem vergonha de mim, né, Maria? Sua mãe? Tem vergonha? Eu criei você com tanta coisa carinho. Com tanto trabalho e sacrifício, pra fazer de você a mulher que você é hoje. E é assim que você fala comigo? É assim que você me trata, Maria? Então você não quer que eu vá na sua formação? E eu vou saber por quê, Maria? Por todas essas coisas que você falou aí, não me convence. Não me convence. Agora me diga. O que, que tem de errado com eu que sou faxineira, Maria? Tem alguma coisa errada? Mãe, deixa eu te falar uma coisa. Se você tivesse tanto orgulho de mim igual você fala, pra começo de conversa você não deveria nem ter colocado meu nome de Maria. E ainda disse que foi em homenagem à minha avó. Uma velha lá da época dos dinossauros. Ainda nem se mais existiu uma avó. Parou! Pai, você fez de mim gato e sapato a vida inteira. Mas o que você queria? Que eu sempre relevei, sempre perdoei e sempre cuidei. Mas a minha mãe, a sua avó, você não vai falar não. Não vai falar. Eu comi um pouco de abamaçô. Sofrendo lá no Nordeste. Perdi minha mãe, doente, sem recurso para tratamento, sem nada. Vim embora aqui para São Paulo, com você, a Tirapó. Mamãe queria você, com todo amor, com todo respeito. A minha mãe, você não vai falar dela assim. Viu? É assim. Hoje eu fui assim, né? Fique hoje. Cria tudo, Catarina, amor, tudo que a gente tem e o que a gente não tem. Cada coisa faz a gente. Só dá valor quando morre. E aí, deixa eu falar uma coisa pra você. Você tá certa, viu?
esvaziar um pouco minha cabeça. Muita coisa aconteceu nos últimos dias. É, eu vim trazer sua jaqueta de volta. É só isso? E eu também queria conversar com você. Bom, tudo isso. Eu sei que o que eu fiz foi errado, mas eu também sabia o que você ia fazer no dia do casamento. Então eu quis me vingar. Eu não quero tratar de quem tá certo ou errado, porque essa não é mais a questão. A questão é que eu tô aqui pra te pedir perdão por tudo. Você me perdoa? Eu sabia que aquela não era você. Essa é você. Me perdoa também, Anatoly. Eu também errei. Perdoa sim, né? Porque amar também é perdoar. E afinal, a gente merece ser feliz. É verdade. Eu quero e eu desejo de todo o meu coração que você seja muito feliz, Anatoly. Eu também desejo toda a felicidade do mundo pra você. Tchau, Vale. Tchau. Se cuide. Você seria um ótimo ator, Valentim. Quase me emocionei ali atrás. E você então merece o troféu. Sempre achei o inferno, mas atrás do céu. Mas sabe, eu fico mal por isso. Era uma pessoa esperar o troco no futuro. Eu não queria ter feito isso, ela, no fundo, era uma boa pessoa. Tá arrependido? A gente não tem culpa dela ser burra. Sempre se achou mais esperto que os outros. E ainda veio aqui desejar felicidade. Ah, mas é claro que eu não deixaria de desejar felicidade pra você, né, minha amiga? Aliás, o casal do ano, vocês dois. Tanto que eu vim trazer a aliança de volta. A sua tá com você, né, Valentim? Então você não está surpresa de me ver aqui? Eu até queria, mas não. Agora, pra fazer o quê? Presentear vocês aqui. Anatoly! Vocês dormiram na minha casa, bem debaixo do meu teto. Mas não vão dormir na casa de quem não conhece direito. E vocês acharam que essa farsa de vocês iria durar até quando, hein? Um dia, a verdade sempre vem à tona. Principalmente a sua verdade, não é? Sempre foi sobre você. É por isso que não deu certo. Nunca tentou enxergar as minhas questões, as minhas dores. Mas você poderia ter falado pra mim. Poderia ter ser sincero. Mas não. Preferiu me humilhar, me largando no altar e me traindo com uma pessoa que eu achava que era minha amiga. E eu era sua amiga, sim. Mas você sempre foi muito mesquinha, muito arrogante. Tudo girava em torno de você. Cala a porra da boca, sua piriguete desse inferno. Mas é assim, né? Vocês querem jogar o mau caratismo de vocês pra cima de mim? Mas não vai rolar, não. Vocês vão passar muito tempo juntos do lado do outro. Mas serão mais vazios que os ecos do universo. Seus olhares serão mais foscos que um morto. Serão corpos mortos sobrevivendo um do lado do outro, sem afeto, só deslumbrados pela luz da tela. O inferno será viver de ilusões. Anima partido. Anima partido. Quer saber? Eu não consigo fazer isso. Eu não posso ser uma filha da puta igual vocês dois. Eu não sou assim. Eu não quero viver num mundo onde todo mundo vive só por aparência. O que é de vocês vai ser de vocês. Mas pra mim, a minha partida... Anatoly! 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 Agora vamos embora. Vamos!
Mas o que nós estamos percebendo é que nós estamos regredindo. Regredindo enquanto nós seres humanos, humanidade. Uma palavra que não tem combinado muito com a gente. Nos tornamos deuses cibernéticos. Perfeitos. Julgando as imperfeições alheias. Sempre com pedras na mão para julgar os erros. Mas e nós? Como alguns devem saber, eu sou. Bom, eu era uma youtuber que falava, dava dicas de roupas e durante muito tempo. E eu acabei maquiando algo. Eu não maquei as coisas com maquiagem em si. Mas marquei a pessoa. A pessoa mais importante que um ser humano pode ter a mim. Mãe. A guardiã do amor do amor. Do amor infinito. Hoje, sendo a oradora da turma, vejo como não só me maquiei com maquiagem em si, mas com a aparência de ilusão que eu criei nas redes sociais. Uma personagem. Mas como dizem, né? A mão do mundo é mais habilidade do que a mão de uma mão. E eu pude aprender e, sobretudo, me aprender. E é por isso que, por muito mais, é que eu trouxe a minha mãe aqui. Por favor, uma salva de palmas para ela. Thank you.
Achei que eu tinha morrido. Thank you.
eu sei que vou te amar, por toda a minha vida eu vou te amar.